nos Estados Unidos, viu? Bora Alex, aí, ó, o ostrinho aí, ó. Meu nome? É seu nome, né? É. Bicho, nome é Alex. O cara mora lá 20 anos lá, viu, bicho? Meu nome é Alex. Vou mandar pra ele esse vídeo agora, hein? Olha aí, Alex, ó. Aí, chefão, bora.